Oi, meus amores, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou trazer lançamento, resenha. O Boticário, a linha do Make B, lançou cinco cores de batons, tá? Que é uma proposta nova, que fique um efeito de ombre, degradê, né? Mais conhecido como degradê. Ó, que bacana. Vem com essa parte mais clarinha, que dá esse efeito ombre nos lábios, tá? Eu vou testar para vocês. Lançaram cinco cores, tá? Mas eu tenho aqui, eu comprei o ombre rosé, ombre berry e o ombre taupe. Então, eu vou testar aqui com vocês. Já tô com a pele pronta, já tô prontíssima. É só para resenhar mesmo essas cores, textura e para vocês verem como fica nos lábios, que é mais fácil a gente comprar vendo o resultado de antemão. Vou testar todas as cores aqui no braço. Primeiro, ombre rosé. Vou passar aqui para vocês verem. Ui, que lindo! E fica mesmo com efeito de degradê. Ó, céus! Maravilhoso! Nossa, gente, que cor linda! Olha. Agora eu vou testar o ombre berry. Gente, olha que cor maravilhosa agora pro inverno. Ah, chocada. Vamos ver aqui. Ele fica bastante também com efeito. Depois eu vou passar nos lábios para vocês verem, porque dá uma diferença bacana. E esse é o Taupe. Esse foi o que mais ficou. Não sei se é porque eu passei direito. Mas olha como ele ficou. O efeito de degradê. Lembrando, gente, que esse efeito de degradê acaba deixando os lábios maiores, porque clareia o centro e em volta fica mais escuro. Só vou limpar o meu braço, porque senão eu vou sujar essa blusinha branca. Típico da tia Gabi, né? Prontinho, braço limpinho, para não sujar a blusa. A cobertura dele, gente, é semi-mate. E onde ele dá esse efeito de ombre, na verdade, ele é metálico, tá? Então agora eu vou testar o ombre rosé. Vou pegar o espelhinho aqui. Gente, fica lindo. Ele realmente fica mais clarinho aqui no centro. Não sei se dá pra vocês verem. Por conta do metálico, do efeito metálico. Eu achei ele bem cremosinho, tá, gente? Ele promete um semi-mate, mas é bem cremoso. Pra essa estação, super compensa, porque os lápis ficam judiadinho. A embalagem é aquela padrão Make B, linda, clássica, chique, que a gente tira da bolsa, dá a maior boa impressão. Esse aqui é o Ombre Rosé. Agora eu vou tirar e vou testar o outro com vocês. Adivinha quem estava gravando sem microfone até agora?
Tsutsui, ó. Que a Titi é ótima. Então, gente, só vou passar um resumão, caso o áudio tenha ficado ruim. É um lançamento da linha do Make B, tá? É uma proposta de ombre, de degradê nos lábios. A primeira cor que eu usei foi a rosé ombre, tá? O ombre rose, como tá na embalagem. É uma textura semi-mate. E esse efeito, onde fica mais clarinho, ele é cintilante, para dar justamente esse efeito de degradê, tá? Para ser uma textura diferente, uma cor diferente e dar esse efeito. Lembrando que todo efeito de degradê nos lábios também dá uma ilusão de que os lábios são maiores. A próxima cor que eu vou testar é a Ombre Berry, tá? É essa aqui. Eu achei maravilhosa. Acho que essa cor para o inverno é sensacional. Fazer o desenho direito, né, colega? Esse é o Berry. Ele também fica bem cintilante aqui no centro. Talvez por ser o mais escuro, ele fica bastante com efeito. Não sei se do celular dá pra ver. Ele fica bem clarinho, bem mais claro aqui no centro. Cremoso. Achei ele bem cremoso nos lábios. E a cor é fantástica. Deu uma aumentadinha na boca da titia, que eu gosto. Agora eu vou testar o Tup. Meninas, esqueci de dar play. Eu apertei e não foi. Bom, esse é o nosso amigo Tup. Tá? Eu já apliquei. Olha o efeito dele. Fica perfeito. Só vou dar acabamento agora com a lateral para ele não sujar. Com essa cor mais clara. Vou fazer o desenho aqui que tá difícil, hein? Esse é o maravilhoso Tup. Gente, eu amei. Esse foi o que ficou com mais efeito. Olha isso aqui. Bocão. Gente, maravilhoso. Esse eu amei, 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 amei. Amei. Mais um amei que tá valendo. Amei essa cor, amei, achei que deu um super efeito. É, vale lembrar que eu acho que dá mais o efeito degradê quando a gente vai aplicar na parte de cima ou na parte de baixo, enfim, na segunda parte, ó, porque ele dá uma sujadinha aqui onde tem essa parte metálica. Acho que vale super a pena com o cotonete ou até mesmo com o dedo. Eu limpei ali com o dedo na hora de aplicar, ó. Eu acho que ele dá mais esse efeito ombre, porque aí tá limpinho e passa, tenta passar de uma vez só, que aí fica bem legal, não fica nenhuma camada acima desse aqui que ilumina. Achei maravilhoso. Essa cor aqui foi a minha preferida, taupe. Vai em algum boticário perto de você. Vale super a pena, lembrando que é lançamento e tá na promoção. A linha de maquiagem do Make B nesse ciclo
Tem produtos até com 40% de desconto, então tá valendo super a pena. São produtos de qualidade, bem legal. Então dá um pulinho lá. Os batons eu amei, eu quero testar principalmente o nude para ver como ele fica. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Comenta, compartilha com as amigas, já avisa que tá na promo. Vocês vão fazer aquela maleta super completa de make para arrasar. E é isso, se inscreva no canal, que sempre tem vídeo novo, e me segue no Insta. Lá também dou várias diquinhas de make. Um beijo no coração de vocês e até a próxima. Tchau!